você. Lembrar da querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. E muito de nada. Tudo. Então, como é que é? Se vija, é isso mesmo. Acredito. Evidentemente precisa gravar e comprar. Em casa você sabe o que vai acontecer, né? E o que que acontece, Nath? Se apanha! Ninguém tá gravando, ó lá. Tá todo mundo lá. Ninguém tá gravando. É que pega, é isso? Passa aí logo. Ixi, eu pulo. Nossa, bateu, né? Ai, a zaleia. Olha a zaleia da dele. Seu tio agora, fuma. Ele é fraco, tio. Ele é fraco, tio. Sacaneia essa peixe. Que jogo de fora.